Sonic Boom. O circo chega à cidade. Knuckles, pela esquerda! Não recebo ordens suas. Vá você pela esquerda. Por que sempre temos que discutir a mesma coisa? Contemplem o meu incrivelmente poderoso Polvobot. Prazer, viu? Hã? Sabe, isso seria bem mais fácil se vocês parassem de se mexer. Não consigo ouvir. Estou ocupado demais correndo em volta do seu Lula Bot. Ele não é uma lula, ele é um polvo. Não consegue ver o tamanho dos tentáculos em relação à cabeça? Sonic, o meu laser disparafusador já está pronto. Esse aranha-bote já está na mira. É um polvo! É um polvobot! Tails, você já testou essa coisa? Relaxa, vai funcionar. Isso não é bom. Eu devia ter tido aquelas aulinhas de circo. Podem vir, eu posso fazer isso o dia todo. Ou talvez não. Como a maré muda. Isso é uma referência náutica. Porque ele é uma lula, quer dizer polvo. Ótimo, agora vocês me fizeram falar isso. Eca! Da próxima vez, estudem um pouquinho antes de lutar. Gente, eu não sei o que aconteceu. Eu sei o que aconteceu. O seu laser robô quase nos transformou em ração para peixe robô. É, e nem era deliciosamente escamoso. Me desculpem, ele deu defeito. Talvez não tenha sido um defeito. Talvez ele nem seja o Tails. E se ele for um daqueles agentes duplos? Um esquilo fingindo ser uma raposa? Um esquiloposa? Ai, me solta! Ah, deixa ele em paz, ele... Não, Sonic, eles estão certos. A não ser pelo Styx essa história de esquiloposa. Eu coloquei todos em perigo. Eu tenho que ir. Tails, peraí. Tails, tá tudo bem, amigo. Tails! Não vão voltar enquanto eu não consertar meu disparafusador. Ô, amigos, peguem leve com Tails. Ele cometeu um erro. Quem nunca... Me desculpem pelo susto, pessoal. Minhas mais sinceras desculpas. Queria brincar de boliche, amigão? Meus sinceros perdões. Me permita me apresentar. T.W. Barker. Empresário, apresentador e diretor do T.W. Barker Circo das Maravilhas. Um circo, é? Aqueles com palhaços? E elefantes? E arte feita com palha de milho? Eu não faço ideia do que seja um circo. Infelizmente, eu não tenho nada disso. Os meus artistas comeram sushi estragado na outra cidade e ficaram terrivelmente doentes. Tudo que eu tenho são meus 2 ursos acrobatas. Então, como vai fazer o show? Não terei como fazer. As crianças, elas ficarão tão desapontadas. As crianças não! Isso, as crianças. Ai, se eu conseguisse achar um coração bondoso para me ajudar a manter a magia do circo viva. O senhor está com muita sorte. Será um grande prazer ajudarmos o seu circo. Fale por você, Amy. Por que você acha que eu vou aparecer num show como um animal treinado? Sem ofensas. Claro, claro, eu entendo. O treinamento é meio rigoroso. Alguns não têm capacidade. Capacidade é meu sobrenome. Achei que o seu sobrenome fosse D. Eu só espero que seu circo me aguente. Eu tô dentro. Maravilhoso! Eu estou encantado em ter vocês. Espera aí, tem mais um. Tails, na escuta, vamos entrar pro circo. Tails? Tails! Isso deve dar. Qual é? Sua porcaria estúpida.
Bem-vindos ao circo, onde suas incríveis habilidades vão ser mostradas para as crianças do mundo. Sonic, só existe uma criatura rápida o bastante para andar na Esfera da Morte. Uma gaiola circular, sem início ou um fim, permitindo você atingir velocidades inimagináveis. Tudo sem sair do anel central. Demais! E você, meu amigo musculoso, tem punhos formidáveis. Mas já pensou em usar a sua cabeça? Usando a cabeça. Ah, entendi. O que eu vou ser? Uma acróbata? Uma domadora de leões? Uma mágica daquelas incríveis que ninguém jamais viu antes? Você vai ser um palhaço triste. Palhaço triste? Eu já entendi. Está me dando os piores papéis só porque eu sou uma garota. Eu tô pronta pro meu número de trapézio, chefe. Foi isso! Eu não usei um contrapeso para compensar as mudanças de velocidade. E também, isso aqui atrapalhou. Bem-vindos ao Circo das Maravilhas T.W. Barker! Essa noite traremos números de força, velocidade e agilidade de um jeito que vocês nunca viram antes. A não ser que tenham ido a outros circos. Aproveitem! Isso não é engraçado, é triste. Vocês deveriam ficar tristes com esse palhaço. Contemplem a Esfera da Morte! Um último teste. Beleza. Bem a tempo da dança dos robôs. Não, era o final da temporada. A que horas o show começa? Ótimo trabalho, pessoal. Excelente! Vamos fazer isso de novo um dia. Claro, você deveria. E você vai. Oh, que brincadeira é essa? Pra ser sincero, meus artistas não ficaram doentes. Eles fugiram. Então, ouvi falar sobre seu grupo e fiz essa brilhante armadilha. E vocês inocentes caíram feito uns patinhos. Tarde demais, minha amiga selvagem. Mas esse é o verdadeiro prêmio. Não é fácil prender um raio em uma garrafa. Então eu tive que encomendar essa garrafa de um amigo nosso em comum. O Círculo da Morte das Indústrias Eggman é indobrável, inquebrável, infusível e é seu por apenas 6 pequenas parcelas. Mas frete e instalação. É assim que te enganamos. Peraí, esqueceu de uma coisa. Eu! Esqueci, é? Ah, minha doce e solidária Amy Rose. Pense nas crianças. As crianças... Espera! Isso não vai funcionar comigo. É algum tipo de hipnose? Ah, e caso consigam escapar, eu encomendei isso aqui também. Pessoal, consertei meu desparafusador. Agora ele funciona mesmo. Aonde foi todo mundo? Sonic, você tá aí, Sonic! Tails, é ótimo ouvir sua voz. O esquisitão do circo prendeu a gente. Tem que nos ajudar. Entendido, líder azul. A ajuda está a caminho. Eu tô vendo o circo, Sonic! Tails! Me tira dessa coisa! Ótimo, essa coisa ainda não funciona. Agora ficou bom! Ursos! Moto-insetos! Atacar! Sonic, ele tá fugindo!
Me tire agora dessa gaiola chechelenta! Eu sou um empresário! Foi um belo voo, amigão. É, você foi Me bem. desculpa por dizer que você era um agente duplo. Eu não percebi que você era um agente triplo. Muito obrigada. Eu tô muito feliz em poder ajudar. Agora vamos embora. O quê? Não! Não! Esperem! Não podem me deixar aqui! Voltem! Voltem! Enfim, eu posso desligar esse lixo. Tradução Camila Andrade. Direção Renan Ribeiro. Com as vozes de Manolo Rey, Isaac Bardavi, Yara Rissa, Ana Lúcia Menezes, Mariana Torres e Leonardo Serrano.